Oi, tudo bem? Meu nome é Oscar Smith, seja bem-vindo à TV Fã Notícia. O filme passa na sessão da tarde, é? Na sessão de... O filme passa na sessão de sábado, é? É um filme brasileiro, é um filme de 2005, Dois Filhos, de Francisco. O gênero do filme é drama. O filme é dirigido por Breno Silva, é baseado na vida da história da dupla sertaneja Zezé Di Camargo e Luciano. Já assisti esse filme, é um filme muito bom. Dois Filhos de Francisco. Dois Filhos de Francisco. É um filme muito bom. O filme foi lançado 19 de agosto de 2005. Sinopse. Francisco é um lavrador que sonha em transformar os filhos Lisomar e Erival em uma famosa dupla sertaneja. Um empresário consegue lançá-los no meio do interior, até que um acidente interrompe a carreira deles. Anos depois, Miramar e Zezé e de Camargo, mas a fama só vem quando ele se une a outro irmão, o parceiro perfeito para concretizar o sonho do pai. No grande o prêmio, o Grande Prêmio Brasileiro de Cinema, teve melhor ator Ângelo Antônio, venceu. Melhor ator coadjuvante José Dumont, venceu. Melhor atriz coadjuvante Paloma Duarte, venceu. Melhor som Caetano Veloso e Zezé Di Camargo, venceu. Ganhou vários prêmios e foi indicado a vários prêmios. Esse é um filme muito bom, que vai passar na sessão da tarde, tá bom? Na TV Fã, muito filme sério. Tchau!